Oi meninas, hoje eu vim gravar pra vocês um tutorial que me sugeriram lá no blog, uma leitora. Eu achei bem legal depois que eu fui procurar, vi as fotos da Demi Lovato no VMAs 2011. Então ela fez um look bem prateado, aliás ela tava toda prateada, unha prateada, eu nem vi se o sapato era prateado também, mas provavelmente era, com um vestido. Então eu acho assim, a make ficou linda, mas não façam isso que ela fez, tipo, ela é super famosa, ficou lindo nela, mas é brega. Então, se forem usar, tipo, um olho prateado, não usem a tua roupa inteira prateada, assim, saiba distinguir o que fica melhor pra você, tá? Então, espero que gostem, tá? Se estão até o final, me deem um joinha se gostar, visitem o meu blog e um beijinho. Pra começar, eu já fiz a minha pele, então eu apliquei uma base no rosto, como nas fotos que eu vi, assim, a Demi tá bem bronzeada. Então eu apliquei uma base uns dois tons mais escuro do que normalmente da minha pele. E aqui no corretivo eu apliquei da minha cor normal, então ele ficou bem mais claro do que parece ser. E nas fotos também ela tá aqui com essa área bem iluminada e aqui dos lados também. Então eu já fiz a minha pele, apliquei um bronzer, só um bronzer como blush, tá? Então pra começar eu já apliquei o meu fixador de sombras do Contém 1 Grama. Tá? E eu vou usar uma sombra daquela paleta customizada que eu disse pra vocês, que eu postei no blog que eu tinha feito. Eu vou usar a prata. E esse aqui é uma sombra da Audrey Cassidy que eu compactei. Ó, deixa eu mostrar pra vocês. Essa sombra. O nome dela é Iluminador Prata. Tá? E ela é muito pigmentada, fica muito bonito. Como eu compactei, ela ficou uma textura meio ligeiramente cremosa, mas não chega a ser cremosa. Então, eu vou começar aplicando na minha pálpebra móvel com um pincelzinho de esponjinha mesmo. Já vou aproveitar também e aplicar aqui rente aos cílios inferiores. A parte da sombra prata tá pronta, agora a gente vai trabalhar com o preto. Eu vou pegar a minha paleta de 120 cores, eu vou pegar onde tem o preto, que é o que escolhi o preto mais forte. Vou pegar com o pincel de esponjinha também. E trabalhando no cantinho do olho. Com a partezinha de trás do pincel, eu vou dar uma leve esfumadinha no preto. Onde não tá sujinho. Ok. Agora eu vou voltar na sombra prata, pegar mais um pouquinho. Pra dar uma leve mescladinha onde tem um preto aqui. E trazer um pouquinho pro cantinho. Ok, então agora pra iluminar rente a sobrancelha, eu vou pegar a mesma paleta de 120 cores que eu usei o preto e vou usar esta cor aqui, que é um iluminadinho puxado pro dourado. Pode achar estranho, mas ficou muito bonitinho o efeito. E vou aplicar a rente à sobrancelha.
Tá, agora eu vou usar o marrom dessa paleta mesmo pra fazer minha sobrancelha. Vou usar este marrom. E com um pincelzinho chanfrado, levemente umedecido. E vou preenchendo os espaços. Vou dar uma esfumadinha com ele. Tá, agora eu vou aplicar o meu cílio postiço. Eu cortei um inteiro na metade. Então vou aplicar só no cantinho do olho. E vou passar o meu delineador e meu lápis de olho. O look pronto é este, tá? Eu já finalizei com o delineador, já apliquei o meu cílio postiço. Pro batom, olha só o que eu fiz. Eu apliquei este lápis aqui, Natural, da NYX, tá? Um lápis labial. Ele é bem begezinho, assim, então eu apliquei pra deixar a boca nude. E por cima dele eu apliquei um gloss que vem na paleta da Pupa, que eu já mostrei pra vocês. Este aqui que é bem alaranjado, tá? E pra dar uma misturinha com ele, eu não tenho essa cor de laranja, então eu peguei bem pouquinho assim no pincel, que eu usei um pincelzinho pra aplicar. Este aqui, ó, pra dar um tonzinho de laranja. É, eu usei sombra como batom. Fica legal, assim, não vai durar muito, mas fica bem bonito. Tá, ficou um tonzinho de laranja mais pro nude. E este é o look completo, espero que vocês tenham gostado, tá? Se gostaram, me dê um joinha. Visitem o meu blog, se inscrevam no meu canal se estão gostando dos meus vídeos. E até o próximo tutorial. Beijinhos!